Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, neste vídeo que eu estou refazendo, vocês vão ver as técnicas que eu utilizo para jogar de forma tática o Ghost Recon Breakpoint. Vai ter vários tópicos aqui, espero que vocês gostem, e isso vai tornar a jogatina de vocês muito melhor, mais realista, tentando puxar sempre para um realismo maior. E com certeza vai facilitar bastante quando você estiver jogando modo solo, modo com bots e também o modo com squad com outros amigos seus. Espero que vocês gostem e confiram também as playlists aqui do canal. Várias playlists aqui te dão dicas e te informam várias coisas sobre esse jogo, ok? E tudo isso você encontra no canal Alex Bros. Então, galera, para não perder nenhum vídeo, já sabe, né? Se inscreve, clica no sininho das notificações, deixe seu like e comenta aí na caixa de comentários. Também, se você quiser benefícios exclusivos, os melhores benefícios do YouTube, já sai clicando no Seja Membro, escolha uma patente, assine e veja os benefícios que a gente tem aí. Garanto que vocês vão gostar bastante. Mas vamos agora saber sobre muitas instruções de como jogar imersivamente no cooperativo e saber como se posicionar. Qual o sentido horário que a gente deve se guiar? Tem dois módulos de sentido horário que eu aprendi com amigos do exército do estado onde eu moro e que são bem eficazes quando você está jogando um jogo, principalmente desta forma. Até porque o jogo ele tem mais algumas peculiaridades do que na vida real. Lembrando que esse jogo não é um simulador, mas ele mescla simulação e jogo normal para que agrade toda uma comunidade, ok? Então as instruções são as seguintes: são alguns padrões que a gente vai ter que seguir para manter uma boa cooperatividade e um bom encurso em várias missões. Então você tem que saber que o jogo ele tem manobras de infiltrações furtivas, manobras estratégicas para invadir tais locais. Dependendo das missões, você vai ter ação, vai ter furtividade, você vai ter vários modos de estar entrando com o seu squad. Você pode entrar de dois em dois. Um ficar fora e três entrarem, dois ficar fora e dois entrarem. Vocês podem modificar isso de acordo com as classes do jogo. Então vocês têm que saber qual classe que vocês vão pegar, quais os atributos, técnicas da classe e habilidade da classe que você está jogando. Outra, forme uma estratégia para saber como que você vai determinar como vai ser tal missão. Ou se você estiver jogando em uma simulação, determinada base que você for entrar, você tem que saber utilizar o mapa do jogo. Você tem que saber como utilizar, como visualizar uma base. Por exemplo, eu vou colocar numa base aqui, por exemplo, essa daqui. Você tem que saber em quais posições daqui você vai ter que entrar com o seu esquadrão, como que você vai fazer essa missão, o que é o ponto que você vai ter que chegar, se você vai ter que resgatar um VIP ou coletar algum dado, alguma informação, ou coletar até mesmo uma arma. Você vai ter que saber como fazer a entrada nesse tipo de base, então você tem que ter um estudo. Você tem que saber também as posições norte, sul, leste, oeste da bússola, saber guiar seu pelotão, também saber se movimentar com o pelotão e o pelotão também ter a atenção e obedecer o seu comando, aguardar o comando que você vai dar para que continue a missão, ok? Outra coisa muito importante: eu aqui no canal adotei há muito tempo não utilizar drones em missão. Aquele drone que você usa para reconhecimento, eu utilizo binóculos. Mas você pode também colocar para que um integrante, apenas um integrante do seu squad, use o drone para reconhecimento. Vai ficar a seu critério, não tenho nenhum problema com isso. Apesar de que nós temos drones, atualmente esses drones fazem isso e podem fazer tranquilamente. Outra coisa que acontece: se alguém for abatido e cair, este que caiu não pode spawnar, ou seja, ele não pode ressurgir, tem que esperar alguém salvá-lo, ficar no chão e calado. Quando ele cair, ele tem que falar: "Estou abatido" e ponto. No máximo, ele fala: "Fui abatido próximo à porta central, fui abatido às 6 horas da base" e acabou. Ele não tem que anunciar inimigos que estão chegando, inimigos que estão próximos. Quem for salvar ele que tem que saber o que vai fazer. Então, outra coisa que é importante ressaltar é que quando você está em squad, não faça viagem rápida para bivacs.
saia do seu ponto, tente também não ficar só utilizando helicóptero, que o helicóptero a gente sabe que chega mais rápido, mas tente usar um carro também, que você vai num free run, você vai combater inimigos nas estradas, você vai coletar algumas coisas também, você pode passar em algum local interessante, o bivac você para pra fazer algum reparo de arma, pegar outra arma, fazer criação, você tem que fazer isso em bivacs, ok? Então, não faça viagem rápida. Muita gente adota de sair sempre de Aerion. Você começar as missões tudo em Aerion e de Aerion sair. Logicamente que se você começar em Aerion, você vai ficar tentado a pegar o helicóptero porque é uma montanha lá em cima e demora demais para você descer e ir até uma tal localidade. Por exemplo, sair de Aerion até essa parte aqui do mapa vai demorar quase uns 10 minutos por aí, dependendo de como você vai. Então, depende muito de onde você vai começar a missão. Então, perceba muito bem o que você vai fazer quanto a isso. As funções elas têm que ser bem delimitadas. Cada membro do grupo tem que ter uma função específica, isso tem que ser respeitado, tem que ser compreendido e estudado quem tá levando esse membro e quem tá indo com a classe, né? Você tem que saber tudo com responsabilidade e saber como ser guiado, como andar, como proteger seu pelotão, como também saber a formação do quarteto, quando dependendo da ingressão entre 2 ou 4, quando for invadir tal local. Também assegurar a área, principalmente quando você está em CQC ou CQB. CQC, o combate corpo a corpo direto em uma distância curta, e CQB quando você vai ingressar, por exemplo, numa estrutura peridial, local confinado, e vocês têm que entrar em quarteto ou ficar uma área segura, não ser detectado e conseguir eliminar seus inimigos de forma contundente. Então tem que saber tudo isso aí. Equipamentos. Na parte de equipamentos, você tem que saber o que é que cada membro do esquadrão vai levar. É importante que a gente não fique também levando todos a mesma coisa. A gente tem uma roda de itens hoje que está bem vasta, né? Mas é interessante, com essa vastidão aqui dessa roda de itens, você levar uma ração, uma granada de pen, uma flash grenade, aqui tem uma C4, você pode levar uma mina também, apenas uma seringa, o binóculo é essencial para todos, e o resto são itens de classe e os dois itens infinitos, que é a bala e a bandagem. É fundamental ter isso daqui. Caso um membro já tenha essa roda de itens, um outro, por exemplo, aqui tem a C4, então eu já não tô com mina, então a gente encarrega outro membro da equipe para levar mina. Um outro pode levar isca de distração, um outro pode levar granada de formação, um outro designador. O cantil também seria essencial, principalmente quando você está em corridas. Disparo sincronizado, se você quiser utilizar, fica a seu critério. Eu prefiro não utilizar porque ele se torna um pouco irreal, você pode usar várias vezes, ficar criando disparo sincronizado. Então, para mim, no meu squad Delta, é preferível não utilizar, a gente não utiliza. Alguém pode utilizar granada de fragmentação, alguém para levar lança-foguetes. Então, tudo isso você pode combinar para cada membro da equipe estar levando. Outra coisa interessante também é cada um levar uma arma de mão e uma arma só com você, e de acordo com a sua classe. Se você está com atirador de precisão, DMR e SNR. Se você está com assalto, leva uma arma mais contundente, como, por exemplo, como uma FAL ou uma espingarda. Vai depender do tipo de missão que acontecer. Assalto é mais para frente, é mais ação. Pantera, ASR, SMG. Então por aí vai, vocês vão colocando de acordo com a classe de vocês. Os perks, que são esses aqui, ó, esses atributos, vocês também colocam de acordo com a missão. Não tem os melhores perks aqui, tem perks para cada tipo de missão que você vai ingressar, ok? Na parte de uniforme, aí é que você vai ter que colocar o uniforme que estiver para o bioma que você vai ingressar. Por exemplo, eu tenho esse uniforme aqui já pronto, que para esse tipo de missão eu consigo me camuflar nas folhagens, mas você sabe que em diferentes pontos aqui do mapa de Auroa, a gente tem neve, tem cerrado, tem planícies, né? tem praia, tem áreas vulcânicas também. Então cada local vai pedir um tipo de camuflagem adequado, então você coloca a camuflagem de acordo com o que você vai atuar. Também, quando você vai em ambiente noturno, você coloca uma roupa mais escura, toda preta, né? Você vai modificando aí, e você pode pegar os exemplos que tem aqui no canal, a gente tem vídeos de fardamentos, mas também tem os fardamentos militares reais que você pode também tentar imitá-los para a sua ingressão em missões. Agora, um ponto muito importante, comunicação.
Esse é um ponto que eu pego sempre no pé, que comunicação, você tem que saber como se comunicar com o seu time. Se você é o capitão, você tem voz prioritária no rádio para estar falando com o seu time. Então todos têm que ouvir. Outra coisa importante é que os membros têm que falar com objetividade. Não pode sair falando. Por exemplo, tem aquele ponto azul ali que é uma planta. Eu vou chegar pro capitão e falar: capitão, temos uma planta azul com algumas pétalas saindo para a esquerda, para a direita. Ela está plantada no terreno com adubo, perto de uma árvore, tal, tal, tal. Já quebrei tudo, já está suja essa comunicação. Eu tenho que ser muito simples e rápido. Por exemplo, estamos andando aqui em quarteto, em fila. Eu tenho que falar pro capitão ou comandante: comandante, há um recurso às 12 horas. Acabou. Isso já é essencial para o comandante saber que tem um recurso. Não importa qual recurso, às 12 horas vai ter um recurso, ele vai saber o que é, porque ele vai olhar para as 12 horas e saber. Outra coisa importante é que quem está atrás tem que falar o sentido horário de quem é o primeiro da fila e não o sentido horário seu. Ok? Então, por exemplo, eu sou o terceiro, o segundo, o quarto da fila, eu tenho que olhar para onde o capitão está olhando. Por exemplo, ele está olhando para cá, só que o recurso está lá atrás. Então o recurso está como aqui para ele? Ele está a 6 horas do capitão ou do comandante. Aqui, se eu estiver olhando para cá: capitão, há um recurso às 3 horas. Então está para o meu lado direito aqui, ó. O recurso está lá, ó, a plantinha. Se eu estiver olhando para cá, o recurso está para onde? Está para as 3 horas? Não está. Está para as 9 horas. Entendeu? Você tem que olhar para o seu soldado, para o seu personagem, como se ele fosse um relógio. A cabeça para onde ele está virado é 12 horas. A bunda dele é 6. Tive que tirar essa onda. Braço direito 3. Braço esquerdo 9 horas. O resto são ponteiros de relógio que você pode guiar. 11, 1 hora, 7 horas, 5 horas. Cabe a você determinar isso. Agora, um outro ponto bem importante. Fale sempre, sempre o necessário e rapidamente. Espere que o outro termine de falar para que o próximo fale. Tá em missão? Tá apavorado? Não fale. Atue. Haja. Se esconda. Corra. Camufle-se. Não fique poluindo a comunicação, que isso é ruim para todo o squad. Ok? Outra coisa importante. Vamos aqui no mapa. Sentido horário de base é uma coisa que a gente adota também. Por exemplo, tem essa base aqui, ó, depósito de equipamentos. Se a gente for entrar nessa base, a gente vai passar por aqui, pela rodovia, e chegar por aqui, correto? A entrada da base, ela vai ser por onde? Ó, você chegou aqui, quando você está olhando para a base, você está olhando para cá. Para cá é direção oeste. Mas você vai determinar com o seu squad que a direção oeste agora, da onde você está olhando para a base, ó, são as 12 horas. Então, para cá, 12 horas da base, para cá, 3 horas da base, para cá, 9 horas da base, e onde você entrou, 6 horas. Sempre vai ser 6 horas o ponto de onde você entrou. E o ponto posterior, 12 horas. Então vamos lá. Você chegou pela rodovia, chegou por aqui, vai entrar na base e está olhando aqui com o seu squad. Capitão vai falar: o sentido oeste são as 12 horas da base. Se situem por essa determinação. Pronto. 12, 3, 9, 6. Sempre que eu vou falar alguma coisa, por que que eu falo que tem sentido horário da base? Porque quando você for entrar, se você for entrar em quarteto, você vai utilizar o sentido horário do comandante, o primeiro da fila. Se você entrar de dois em dois ou ficar alguém do lado de fora, essas pessoas não vão estar entrando com você e não vão saber qual as 12 horas do comandante. Então, quando você determina o sentido horário da base, você tem que falar: eu tô nesse ponto aqui, ó. Se eu tiver nesse ponto, nessa caixa d'água aqui, nesse silo, sei lá o que que é aqui. Esse ponto aqui, ele vai ser às 2 horas da base. Então quem tá lá fora, por exemplo, o sniper tá aqui, ó. O sniper tá aqui. Se eu falar que eu tô às 2 horas, ele vai saber que eu tô nesse ponto aqui. Entendeu? Forma um relógio em cima da base. E sempre que você for falar o sentido horário da base, fale: estou às 2 horas da base. Então tô aqui. Se for do comandante, estou às suas 2 horas. Acabou, não fala da base, ele vai saber que é do comandante ou do seu amigo que está na frente, do membro que está na frente. Então esse é o sentido. Outras comunicações são do código Q. Isso aí vocês podem estar estudando e sabendo como é a comunicação do código Q, que é, por exemplo, QSL, que é positivo, QAP, que é prontidão, QRV, que é pronto para, RPT, que é repetir, TKS, quer dizer thanks, obrigado, QTC, mensagem, e outras coisas que tem a mais, ok? New é limpo, por exemplo, quando o local está limpo, entre outras também, como por exemplo o alfabeto militar, como A, Alpha, B, Bravo, C, Charlie, D, Delta e por aí vai.
Ok? O vídeo tá longo, eu sei, mas a gente tem que falar esse tipo de coisa para compreensão de quem está jogando esse jogo, que é um jogo mais realista. Eu vou... Tudo tá passando aí na tela para vocês também, né? Pois bem, galera, eu vou mostrar para vocês algumas coisas que eu acho que é muito importante, tem muita gente que não sabe, como por exemplo, tem gente que não sabe o que significa CQC ou CQB. E eu vou tentar mostrar de duas formas, tanto didaticamente quanto aqui no próprio jogo. Isso você pode fazer de forma solo ou também de uma forma com o Squad. E isso vocês vão ter que ter uma cooperatividade muito boa. Espero que vocês assimilem isso que eu vou passar para vocês e que seja de grande valia para a jogatina e puxada para o realismo. Então vamos lá. Primeiro de tudo, o CQC ou também o CQB, são dois termos que temos aí nas táticas militares, eles são combates de perto. Eles acontecem entre unidades militares, policiais, agentes penitenciários, a força de defesa, né, contra elementos criminosos, e acontecem numa distância próxima, ou seja, são combates feitos de perto, a mais ou menos 100 a 150 metros de distância. E o que você tem que fazer nesse tipo de combate é ser o mais objetivo e efetivo possível. Então vamos lá. A princípio de termos, o CQC é o Close Quarters Combat, é aquele combate em que você faz entre uma unidade e outra. Esse combate, ele pode ser tanto um combate em luta com arma branca, como também um combate com arma de fogo, só que próximo, entendeu? Por exemplo, você tá com uma escopeta, você executa um CQC. É um combate próximo. Já o CQB, ele é o Close Quarters Battle, ou seja, você vai com uma unidade, por exemplo, você com seu esquadrão, 4 pessoas, e vocês têm que invadir um local fechado. Como, por exemplo, quando a gente está na Operação Bear Sky e tem que fazer aquelas missões de infiltração, que tem um prédio com muitos inimigos próximos e você necessita entrar e derrotar esses inimigos de forma efetiva. Então é mais ou menos isso aí o que acontece, tá? Então, já definido isso, eu vou passar para vocês como que é realizado esse tipo de combate. E também como que você faz para adentrar e executar o CQC e o CQB. Eu vou tentar aqui, nesse vídeo, fazer um CQC, só para vocês verem como é que é. Esses três, na verdade. Isso aqui, ó, seria uma modalidade de CQC, que usa arma branca. No Ghost você pode tirar a faca também e na mão. Você pode combater sem arma nenhuma. Tem esse estilo de CQC também. Ok? Agora eu vou partir para o CQB. Então, os dois modelos de combate, eles têm que ser objetivos e garantir o sucesso. Agora eu vou mostrar para vocês como que é realizado o tipo de entrada em uma edificação. E isso é muito importante. Eu vou tentar mostrar aqui e também de uma forma didática. Vocês estão em um prédio, tá? E você está em modo solo. Nesse tipo de adentramento a este local, você pode se encontrar com uma porta, tanto que abre desse jeito aqui no Ghost, como uma porta que abre como na casa de todo mundo, né? Que ela abre indo para fora, né? Ou indo para dentro do recinto. Ela não abre na horizontal como essa porta vai fazer aí, que é uma porta de deslizamento, né? Então você tem que garantir que você vai ter visão na hora que você for ingressar nesse local. Então o que, que você vai fazer? Então, galera, o que eu vou passar para vocês aqui é um estilo de tática para você adentrar um local em que você não sabe o que, que tem lá dentro. E isso serve tanto para o modo solo quanto para o modo em squad, sendo que vai ter algumas peculiaridades para o modo squad. Para o modo solo, o que você vai fazer é o seguinte: você tem que garantir que não tem ninguém aqui, e o tipo de porta que vai estar na sua frente, ele vai dificultar também como você vai chegar nesse local. No Ghost Recon, esse tipo de porta aqui que abre dessa maneira aqui, ele é um pouco mais complicado. Já as portas que abrem como nas casas convencionais, né, que abre ou para fora, indo para cá ou para dentro, você tem um jeito de ainda de se acobertar na porta, apesar que porta não segura rajadas de bala, né? Mas o que você vai fazer é o seguinte: em modo solo, você vai chegar perto da porta, pelo canto da parede, e sempre olhando dessa forma aqui, ó. Você olha primeiro assim, em linha cruzada. Quando você chegar aqui, você sendo o capitão ou jogando solo, você vai fazer o seguinte: você vai fazer uma movimentação em 180, observando o restante do local. E veja que isso garante que eu observe todo o campo de visão de quando eu passar pela porta. Então aqui eu já estou vendo que não tem nada, né? Beleza, então aqui eu já vou entrar de forma assim, já olhando novamente, né, os cômodos que estão aqui, e aí eu consigo pegar de surpresa algum elemento que está aqui dentro. Caso você esteja no co-op, ou seja, com o squad aqui, o que vai acontecer é o seguinte: o capitão, ele vai chegar da mesma forma, ele vai chegar aqui, o seu pelotão está vindo atrás, o capitão, ele vai olhar da mesma forma em 180,
tá? Garantindo que o perímetro de entrada tá seguro. E ele vai ficar nessa posição. Nisso, o segundo do seu squad vai ficar nessa posição aqui, onde eu estava. Eu, como capitão, eu vou entrar em linha cruzada, garantindo 10% da visão, de 10% a 20%. Então eu vou entrar dessa forma, aqui, ó, rápido. Entrei. Beleza. Eu sou o capitão, pronto. Eu fiz a posição do capitão como ele entra, ok? Quando eu entrei, eu já vou olhando para esse lado aqui, ó. Eu olho para esse e vou averiguando esse lado da casa. Isso aqui é o capitão que está fazendo, ok? Beleza. Agora eu vou voltar lá e agora vocês vão imaginar que eu sou o segundo membro do seu squad. O segundo membro do seu squad, eu falei que ele estaria nessa posição, ok? O capitão entrou. Assim que o capitão entrar, o segundo do squad vai entrar só que na posição cruzada invertida. Ou seja, ele vai entrar para cá. Então ele vai observar por aqui, vai entrar e observar todo esse lado aqui da casa. Isso serve para qualquer edificação do jogo. E ele vai observar tudo isso daqui e informar caso ele avista algum inimigo. O terceiro e quarto integrantes do squad, eles vão fazer o seguinte. O terceiro, ele vai ficar em pé, garantindo esse tipo de visão, e ele vai entrar também para o lado esquerdo, da mesma forma e garantindo a proteção do segundo do squad. O quarto, aí que tá o pulo do gato. O quarto, ele não vai estar olhando para dentro da casa. Ele tem que garantir a retaguarda. Então, enquanto os três estão entrando, ele tá aqui, ó, olhando para todos os lados, olhando para aqui para se ver inimigo ou não. Vocês já viram que eu bati dois aqui, né, que eles cagaram o vídeo. Então, você vai estar olhando para trás e quando os três entrarem, o terceiro, quando ele entrar, ele vai falar, tô dentro. E aí o quarto vem, garante o perímetro e entra. Para onde que ele vai entrar? O segundo e o terceiro foram para a esquerda. O quarto vai entrar pela direita para garantir o capitão e também na posição em pé. E aí ele vai indo atrás. Isso tem que ser em sequência, tá? Vocês viram que eu tô, quando eu tô em modo solo, tá indo mais demorado, mas tem que ser em sequência. O segundo e terceiro para a esquerda, capitão e o quarto para direita, ok? Pode também inverter os lados. E aí os que estão atrás sempre em pé, garantindo essa posição aqui para pegar inimigos a longa distância e, ou que estão mais altos, como snipers ou lançadores de foguete. E o capitão e o segundo do pelotão abaixados, garantindo também segurança e abate rápido, sem que eles recebam um tiro logo de primeira, porque eles estão em primeiro da fila, de duplas, né? Então é mais ou menos assim que ocorre o tipo de CQB em que você faz nesse ambiente fechado em edificação. E se porventura você conseguir entrar furtivamente e o inimigo não te ver, você pode aplicar um CQB com arma de fogo a curta distância, shotgun, handgun, ou com arma branca, ok? Então é isso mais ou menos o que significa isso aqui. Eu fiz um resumão, mas espero que vocês tenham entendido. Então pessoal, vamos lá. Baseado nas técnicas que eu passei agora há pouco no vídeo, eu quero que vocês olhem para isso aqui e imaginem que essa caixa aqui é um local fechado e vocês vão fazer o CQB aqui, e a gente tem essas peças de xadrez aqui que vão representar o capitão, o rei, o bispo, o segundo do pelotão, a torre, o terceiro, e o cavalo, o quarto. Percebam que ele já está olhando até para trás. Esses triângulos que eu fiz aqui de forma didática, eles são mais ou menos o padrão de visão que os componentes do squad vão ter. A porta, como eu falei, ó, essa porta é uma porta que abre assim, dessa forma, tá? Eu também planejei uma outra porta que abre como se ela estivesse indo para cima ou indo para o lado, como a gente fez no outro estilo, né? Então, quando você for adentrar um local, percebam bem as visões que o esquadrão vai ter. O primeiro, o capitão, ele vai entrar tendo esse tipo de visão, e quando ele entrar, a gente vai mudar as visões dele. Então, vejam bem, o capitão tem essa visão aqui, ele vai ver esse ângulo todo aqui. O segundo do pelotão, ele vai ter esse ângulo, protegendo o capitão e também vendo por aqui. O terceiro vai ter uma visão mais panorâmica e mais aberta, né? Ele pode ficar virando e vendo essas posições aqui. E a gente tem o quarto, que vai tomar conta da retaguarda, para alguém que venha da esquina, alguém que venha desses lados de cá, ok? Quando tiver a ingressão, o CQB, dentro da sala de um prédio, o que vai acontecer é o seguinte: o capitão, depois dele olhar todo o parâmetro, como eu falei no vídeo, né? Ele vai olhar assim, ó, e vai olhar dessa forma aqui e vai pegar toda essa região, ok? Vai depender também se vai ter compartimentalizações no prédio, né? E aí, quando ele entrar, ele vai fazer o seguinte: já que ele viu essa parte aqui, ele vai entrar e ver essa parte aqui. Então vocês vão ver assim, ó, vou colocar o capitão já entrando, ele vai estar vendo essa parte e ele vai rotacionar vendo o resto do local, tá? Ele vai olhar assim, ó, olhou aqui, ele vai olhar até garantir todo o perímetro. Só que quando ele vai entrar e vir para cá. O segundo do squad, ele vai garantir
o restante da localização interna do prédio. Então, quando o bispo aqui ele for entrar, ele já vai garantir esta visão aqui, ó. Ele vai garantir o restante do local, ok? Então ele entrou aqui, vou colocar aqui, ó. Ele garante o restante do local. Daí, o terceiro vai fazer o quê? Ele vai entrar desta forma, o quarto vai entrar observando ainda a retaguarda, e quando o quarto entrar, ele vai ver o restante do local, ok? Então ele vai ver isso aqui, ó. Vai ser mais ou menos assim. O capitão já está aqui. Aqui estaria o segundo. E aqui, o terceiro, que é o do squad. Então ele vai ver o restante aqui. O quarto, depois que ele garantir a retaguarda, ele já vai entrar e ele vai ver o restante, ok? Vou colocar o preto mesmo para representar ele, só que não vai caber aqui. Então ele vai ver o restante e assim você consegue garantir todo o espaço visualizado por todos do esquadrão. Quando for sair, o que vai acontecer é o seguinte: o primeiro, o capitão, ele pode sair ele ou pode sair o quarto, né, que ele vai garantir a retaguarda. Então o quarto, vamos fazer pelo quarto. O quarto ele vai sair e vai olhar para os lados. Ele vai olhar para esse lado aqui. O terceiro vai sair e olhar para esse lado aqui. O segundo, ele vai sair do local e vai olhar esse lado. E depois sai o capitão em segurança e olha o restante do local que está fora. E assim todos se ingressam para uma outra unidade, né? Eles vão em conjunto para outra unidade. Sempre o quarto olhando a retaguarda, que ele vai ter que manter as posições dos outros três, né? Ele tem que garantir a segurança dos outros três. E lembrando que a cada visualização de inimigo, os três têm que informar o capitão e no sentido horário do capitão. Não é falar isso aqui, ah, está minhas 12 horas, aí esse aqui está olhando para cá. Né? Tá olhando para cá. As 12 horas dele aqui é diferente das 12 horas do capitão. Ele tem que falar tudo em direção no sentido horário do capitão, do primeiro do seu pelotão. E quando tiver em dupla, assim, por exemplo, então esse aqui tem que falar do capitão e esse aqui, o quarto, tem que falar em direção do terceiro do esquadrão, ok? Sempre na direção de quem tá na sua frente. É mais ou menos assim que funciona essa tática militar, tá? O que eu fiz aqui vai representar para qualquer unidade predial que você tenha que entrar. Lembrando que vai ter compartimentalizações, quartos, esse tipo de coisa. Então, vocês pegam esse macro e diminuem e fazem também no micro. Ou seja, entrou no macro, vai pro quarto, é um micro. E você faz a mesma técnica. E para sair... Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É muito interessante você colocar esse tipo de técnica nos seus squads. É muito legal. Tentem fazer isso que vocês vão ver um outro estilo de jogo, cara. Parece que o jogo muda totalmente. Você ganha uma percepção de medo, uma percepção imersiva também. É muito bom também você ter um squad muito cooperativo. Garanto que vocês, se vocês não viram, procurem aqui a playlist Squad Delta Fox ou então as lives que a gente faz de squad. Vocês vão ver que a gente torna o jogo muito mais fácil por conta dessa cooperação, tanto na raid, que é um combate massivo, quanto também nas missões mais furtivas, em que a gente tem que entrar mais calmamente, né, e fazer tudo coordenadamente. Garanto que isso vai melhorar muito sua jogatina. Então espero que vocês tenham gostado. Compartilhe nas suas redes sociais esse vídeo. Se inscreva. Aproveite, se quiser ser membro, clica no botão Seja Membro, escolha uma patente, faça parte lá do WhatsApp do canal, tenha análises prontas, podcast, tudo mais. Ó, garanto que são os melhores benefícios do YouTube. Dá uma conferida aí, ajudem o canal. Beleza, galera? Então é isso. Até uma próxima, Ghosts. Fui!